Ela pode ajudar a aliviar a tosse. Também pode ajudar a soltar o catarro do peito. Gripes e resfriados também podem ser aliviados. A bronquite, que causa inflamação nos brônquios, também pode ser tratada. A trançagem é um remédio natural poderoso. Tanto as folhas quanto as raízes da trançagem são usadas como remédio. Elas possuem substâncias que fazem bem à saúde. As folhas são usadas para fazer chá.